Milhões de corações alvinegros com o Louco Abreu, caminhou, bateu. Que isso, jovem? Golaço! Gol! Alô, comunidade! É! Dizem que só um botafoguense tem o outro. Aqui na Rádio Botafogo é assim, com glorioso, sempre, na alegria ou na besteira. Na vitória ou na derrota, em qualquer esporte ou modalidade. Até que... Não. Até que nada. A tua torcida alvinegra jamais te abandonará. Todo esse conteúdo você confere só com quem entende o sentimento de ser botafoguense. Aqui você vai vibrar, vai rir, vai se informar, fazer jus ao seu sangue alvinegro. O melhor do Botafogo você encontra... Aqui.